Tem uma ideia, Olha tá? só O que pescamento resenha. hoje tá top demais. Bora pra soltura? Vamos que vamos. Bom, soltura do triplay. Pera aí, Vini. Soltar junto. Pequeno não conseguiu tirar o dele. É pira grande. Vamos soltar aqui as duas solturas do triplay. Isso aí, rapaziada. Chama! Passe pesque, massinha Aí, nevou, turma. representando. Show, É nóis. Tá dois tamba bom demais. Só aqui. esperar Eu já agora tô com outro peixe engatado o triplay. aqui. Com esse O peixe último aqui, que é do galera, eu pequeno. vou finalizar.